dias, Dingo. Ah, vai ver que não acordavas, pá. Lá estás tu, rebelde como sempre, pá. Porque é que tu és assim, Dingo? Tu estás tal e qual como alguns humanos, pá. Quando se dizem amigos e depois não te querem nada. Nada. Ou porque estão ocupados, ou porque não podem. Sabes como é? Não queiras ser como eles, porque tu és o meu amigo. Tu és a minha única amizade. Vamos fazer da nossa vida uma só. Entendeste? Vamos para a rua e tu andas aliado de mim, pá. Não me ligas nada. Vais começar a dar o teu carinho, está bem? Tu até tens coração, Dingo. Olha, temos que ir para a rua. Embora eles digam para ficarem todos em casa. Mas nós não podemos, Dingo. A rua é a nossa casa. Vamos. Vamos preparar para ir à vida. Sabes, Dingo? Vamos embora. Vá, é já. Deixa-te miminho, pá. Vamos, temos que ir. Olha como é bonito, filho. O nascer do dia. Ver a cidade. Ver a alegria. Isto é vida. Repara a natureza, o mar, a serra, o dia a nascer, transporta alegria, mas neste momento tudo é triste, Dingo, tudo é triste, não temos a nossa terra, a nossa cidade, olha que abandono. Sem ninguém, tudo encerrado. Já viste, Dingo? Como é que se pode estar numa cidade assim? As pessoas não existem. Tudo de casa, tudo fechado, Dingo. Vai ser mau, vai ser terrível. Como é que é possível? Nossa zona, por aqui, sempre gente a passear, e nós aqui sozinhos. Olha, vamos ver se aqui encontramos alguma coisa para comer, Dingo. Costumamos ter, há sempre alguma coisa aqui, na nova. Veio destruir tudo. Veio destruir velhos e novos. Casas boas e casas más. Já viste? Caminhamos e nenhuma pessoa sequer na rua, Dingo. Tristeza. Tristeza mesmo. Olha, este restaurante também fechado, Dingo. Era aqui que à noite a gente vinha buscar sempre qualquer coisita para o jantar. Eles ofereciam-nos. E agora? Nem para nós, nem para ninguém. Nada que nos dê. Anda, Dingo. Anda. Vamos até ao jardim. Vamos ver se há vida.
Vamos descansar um pouco, digo. Pois digo. Jardim deserto. E lá crianças. Olha uma só. As crianças que enchiam este jardim a brincar. Ou em casa fechadas. Com os pais. Nós aqui apreciarmos o sol e a beleza deste jardim. E tu à espera que apareça a tua Rosita, a tua namorada, não é, Dingo? Ela deve estar a chegar. Ela também vai ver. Vê se a vês. Olha, ela está lá ao fundo, Dingo. Tá. Espera que ela apareça, enquanto eu aproveito o sol bonito que está. Vá, tem vindo sossegado. Ninguém. Deserto. Deserto como se ninguém. Só tu, sol. Transmite com a tua força, pá. Liquidez do vírus maldito que nos está a matar a todos. Especialmente aos idosos como eu. Pois é, amigo. Eu também já tive família. Família grande. Numerosa. Muito amiga. Gostávamos muito uns dos outros. Mas fui perdendo. Fui perdendo a família. Olha, aqui estão. Olá, boa tarde, Sr. Tadeu. Os parques deles já não fazem. Rosa, estamos por aqui. Cá estamos. Tudo bem? Oi, salá, ó, Sr. Tadeu. O que é que se passou? Mas o que é que é? Então o Sr. Tadeu foi recusar a casa que a Câmara lhe deu? Eu não consegui. Eles é que não fizeram nada. Não foi isso que os serviços camarários me disseram. Tu não vê nada. Mas sim. Eu? Não vê nada. Não se passou nada. Então, quanto lá o que é que se passou? Eles estavam na casa. Mas eu não podia levar o vinho. Porque a casa não está no banho. Acha? E eu não podia segurar o meu único amigo. Eu não posso deixar. Eu não posso voltar. Era só possível. Não. Esses senhores que vivem nos gabinetes sabem o que é o amor, o que é a amizade, o que é ter um amigo da mãe. Eu nunca posso separar deste mundo. Como posso separar? Já fiz a promessa de ser unidos. Assim. E ninguém nos há de separar. Pois não, Lino. Assim. Eu fui isso, Ana. Vocês já comeram alguma coisa? Não. Precisa de haver alguém que me venha trazer para a cozinha. Olha, esse alguém sou eu. É pouco sim, mas é boa vontade. Sempre dá para enganar o sistema. Muito obrigado. Não estou contente. Vamos, Dingo. Vamos comer qualquer coisa, já que não há mais. Isto é muito bom, a Dona Rosa é muito boa, sabes, Dingo? É. Vamos.
desculpa. Tu és mal agradecido. Quantos amigos teus estão por aí a morrer à fome, sem nada para comer? Quantas crianças não têm um pãozinho? E tu recusas o que a Dona Rosa te veio trazer? Esquisito. Come, Dinho. Olha, como eu que não sou esquisito e tenho fome. Quantos estão por aí pelo mundo inteiro a pedir o que não têm? Deixa ver um copo. Olha que eu digo, só penso em ti. Se o vírus me ataca, eu morro. E tu? Tu ficas sozinho, abandonado, sem ninguém para ti, nem para te dar de comer, Dinho. Come! Come um bocadinho, pá! Que chato! Olha, como eu. Agora, aproveito já que não há mais nada. Pelo menos, fico sem fome. Olha, olha, digo, olha a tua Rosita lá ao fundo. Ah, vai, vai. Não, mas não sais daqui. És sempre o mesmo. A fugir de mim. Vá, vamos para casa. Vamos, mas vamos ver antes aqui. Aqui é uma zona mais pobre. A ver se temos alguma coisa para comer. Vamos lá ver, digo. Está-nos a matar, está-nos a destruir. Esta escuridão dá-nos uma vida muito difícil. Vamos para casa, Dinho. Vamos descansar. O dia foi longo. E enquanto toda a gente esteve fechada em casa, Dinho, nós andamos pela rua. Vamos a chegar. Vamos fazer a caminha. E vamos descansar, Dinho. Eu estou cansado. E só comi um pãozinho. E tu nada comestes, pá. Deve estar com mais fome do que eu. Vamos. Vamos fazer a cama. Nem peço ajuda porque tu és o trapalhão do caraças, Nico. Vamos lá ver. Sai daí do carro. Vem para o chão, anda lá. Vem, espera aí. Enquanto eu vou pôr na cama. Ah, Nico. E depois vamos conversar um pouco sobre o vírus até o sono chegar, está bem? É só fazer a cama. Pronto. Assim estamos melhor. Descansados. Sabes, Dinho? Dinho que isto não está bom. O mundo todo fala do vírus. Está tudo assustado, cheio de medo. Ele está a atacar todo o mundo. Toda a gente medrosa. E o problema
é que os grandes responsáveis do mundo andaram a vender a guerra. Vendiam a todo e a todos e nunca se lembraram da saúde do povo. E agora falta tudo. Não há nada para tratar. Este vírus desconhecido, ninguém sabe o que é. Sabe-se que ataca tudo. E o problema, Dingo, olha que há governantes que mandam o povo ser injetado com detergente. E outros que nem uma palavra têm para as famílias das vítimas, para as famílias dos que morrem diariamente. Sabes o que é que eles dizem? Eu não sou coveiro. Eu não faço milagres. Vê lá como são estes governantes. E é assim, assim que nós estamos. Por isso, o mundo vai muito mal, muito mal. Temos nós que olhar por nós, cuidar da nossa saúde, termos respeito, respeitarmos uns aos outros e saber como nos proteger, protegendo os outros, O mundo é difícil, muito difícil. Muita fome, muita miséria, muita gente desempregada, Vai ser mal. Como será que vamos viver no futuro? É isso, Temos que ter muito cuidado. Quanta gente a chorar neste momento. Vamos dormir, Vamos preparar. Está a chegar o sono. Vamos aqui cobrir. Muito bem. E vamos dormir agarradinhos para nos aquecermos um ao outro. Está bem, Sossega. O sonho comanda a vida. E de repente o mundo parou perante um inimigo silencioso. O que começava por ser um sonho e felicidade redondava em amargo destino. O homem de poder destrói-se pelo poder. O homem do dinheiro pelo dinheiro. O subserviente pelo servir. O sequioso de prazer pela luxúria. Os velhos já perceberam que o fim vai chegar. E que tudo o que se tem e se faz para si próprio acaba por cair num buraco e de nada valeu. Para isso, necessita de uma outra eternidade e de acreditar que não trabalhou apenas para os vermes.